Otto, foi você que fez xixi? Otto, foi você que fez xixi aqui no tapete? Quem fez xixi no tapete? Otto, olha aqui. Xixi no tapete da cozinha. Na cozinha. Foi você que fez xixi? Quem fez xixi no tapete? Otto. Otto, você fez xixi no tapete? Foi você, né? Foi você que fez xixi no tapete? Foi ou não foi? A Ruby não foi. Ruby, você fez xixi no tapete? Não, né? Foi o Otto, né? O Otto fez xixi na cozinha. Na cozinha, não pode fazer xixi lá fora. Vamos lá fora.